Olá, obrigado pela presença no canal. Nós trazemos hoje aqui a chave Stanley 68012, uma ferramenta extremamente funcional, muito prática. Ela é composta de quatro componentes: um cabo emborrachado com excelente grip, uma haste de dupla função e dois bits duplos, possibilitando assim que a ferramenta desempenhe seis funções. A ferramenta tem uma excelente praticidade e muito boa ergonomia. Os bits se encaixam na haste e esta ao pulo, que no caso deste modelo é emborrachado, tem muito bom grip. O peso da ferramenta é em torno de 158 gramas. Sobre as funcionalidades, a ferramenta tem bits de excelente qualidade, PH2 e também o PH1. Invertendo-se a haste, temos a posição de fenda, que tem dois tamanhos, 1/4 e 3/16, ou seja, uma chave de fenda pequena e uma chave de fenda relativamente grande. Dentro da haste ainda tem as possibilidades de 8 mm e também de 6,5 mm ou 1/4. Esclarecendo o tamanho dos bits de fenda da ferramenta, ela tem dois, um deles de 6,3 mm e o menor de 4,6 mm. A mesma ferramenta é fabricada também por outras marcas. Além da Stanley, no caso aqui eu trouxe uma da marca Total. Elas têm muitas similaridades, mas atingem praticamente o mesmo objetivo. Se você gostou do conteúdo, deixe o like e se inscreva. Muito obrigado!